operador zona 6 to 9 B Timor-Leste, empresa pública, halo ligação befong baumakain ruanulu nebe localiza ia aldeia Maukokomate, suku Bekora, posto administrativo Cristo Rei, município dele. Antes ne, ia semana kotuk, equipa técnica operador zona 6 to 9 BTLEP executa serviço hori desliga comunidade sira nebe halo ligação be ilegal, liuhusi cano distribuição, nebe contribui hori reduz pressão be. Hafunya kotu ligação be ilegal ne, técnico operador orienta ou informa ba comunidade sira hori ba resista ia edifício BTLEP nune técnico sira foi mbele liga fila falei be ba comunidade sira ni helafatin. Ho informação ne comunidade balon ia consciência rasi hakat ona ba resista be ia edifício BTLEP nune ia loron sanulu resinen técnico operador tung ona ba terreno hori halo ligação be ba habitante sira ni residência. Técnico operador mo simu metro contador balum husi comunidade sira, nebe antes ne simu ona ia degas ne tempo, ma bila consegue monta, nune equipa sira apoia hodi instala fila fali ia comunidade ne nenhuma. BTLEP halo intervenção hirak ne tambatina barak ona ma comunidade sira ne acesso be liu husi ligação be ilegal hodi resulta kanu kuak ia fatin-fatin nune halo be suling estraga ia dalam publiku balon. Serviço hirak ne be técnico operador zona 6 to 9 BTLEP halo ia terreno ne hetang apoio husi estasiaru nain rua husi UNTL no empreiador nain lima. Tuir plano, equipa técnica sira se continua halo ligação be fong ba comunidade sira ni uma.